Jana, que tal contarmos juntos até o número 10? Que legal, tia Elaine. Eu sei contar até 10, você sabe? Eu também sei. Então, turminha, vamos contar junto conosco? Vamos lá! Um, dois, três, Quatro, cinco, seis, oito, nove. Isto mesmo! Contamos até 10. E para fazer o registro da nossa atividade, iremos fazer o número 6 na areia. Para isso, iremos precisar de um prato e da areia de aquário. Vamos fazer o registro? Turminha, agora nós iremos fazer o número 6. Seis, viram como é fácil? Tchau.